Salve galera, bom dia. Hoje nós, ó, olha daquele cachorro feio. Oi, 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 oi. Eu tô aqui mais minha guria. E nós vai lá hoje na Cachoeira de Saúde, Cachoeira do Gelo, lá em Saúde. Vamos partir, vamos embora. Vamos lá, caminho! Bora! Vamos pra lá! Agora! Volte! Camila, vai! Epa! Não, Zeus! Ele volta. Bora pra dentro agora, vá! Passa pra dentro! Já! Passa pra dentro, vagabundo! Caminha! Pra dentro! Tá pra lá, vá! Não, gente. Quer ficar mordendo o pneu do carro? Parte 2 da trilha para chegar na Cachoeira do Gelo. Você pensou que o carrinho ia até lá na cachoeira, né? Hein? Caminha magrela, que aqui tem uma cancela e o povo não deixa passar na cancela não. Um carrinho tem que ir caminhando. É, pai, ir pra cachoeira eu quero ir, pai. É. Parte 2, viu, galera? Segunda parte da trilha, viu? É no pé, que o TV não entra aqui. Vambora. Deve ser a direita que tá mais limpa. Que trilha de moto filé aqui, Vaguinho, ó. Pra nós fazer, Vaguinho. Não desce correndo não, que se tu embalar tu não consegue frear não, Luna. Eu não tenho freio não, não sou igual a moto não. Pô, branquinho, né? Perfeito. Maravilhoso. Aí, pai, a cachoeira. Lá na frente. Olha que lindo. Olha lá, pai, nas pedras. Eu tô vendo. Peraí, não tô escorregando. Ai, pai. Cuidado pra não escorregar. Peraí. Que pedra eu vou? Hã? Que pedra eu vou? Qualquer uma. Não precisa de vez não, senão escorrega. Vou ter que molhar a calça. Pronto. Bora. Agora é pra onde? Bora pra cá. Banhar. Bora Aí, banhar? areinha. Bora banhar? Chegamos na trilha hoje, viu? E a trilha é aqui, ó. Que lugar lindo, velho. Cachoeirinha do Gelo. Só o filé, viu? Foi, mano. Ó. Calma. Estamos chegando aqui mais perto da cachoeira, viu? Ô, Luzinha!
Tu tá na cachoeira do gelo, Luluzinha! Ô, Luna! Tu tá na onde, pai? Fica aí! Não é mais pra frente, não! Luluzinha! Pai! Ih, pai, ó! Lá em cima, ó! Deixa eu tirar uma foto. Galera, vocês não têm noção o que é você rodar 200 km de UTV. Vim parar aqui, ó. Tá só eu, meus panos de bunda e minha curia. Perfeito demais. Para o povo que diz que a Bahia é só calango e seca e caatinga. Tem essa areinha aí, ó. Bora subir pra nós ir embora. Ó as trilhas, Vaguinho, que o Wilton não traz nós. O Wilton da banana não traz nós. Olha o nível de dificuldade aqui, ó. Vai, Luna. O cara subir de moto. Olha, Vaguinho. Cachoeira do Gelo. Vai. Freia. Você cai. Meu irmão, de moto aqui é difícil, viu? O cara vir acertar aqueles troncos lá embaixo e acertar aqui, velho. Vamos dar uma escapulida. Vai almoçar agora, né, Luna? Tá bom? Pirão. Galera, aqui é o primeiro povoado de Baixa Grande. Faz parte da Quixabeira. Passando aqui, que é sentido da cachoeira pra onde a gente vai. Ó, presta atenção, tá vendo? Ó. Ó. Ó.
Pronto. Vai lá correr e tirar o boi de manhã pra nós passar. Não nada. Vai! Não. Vai! Vai, senão como é que nós passa? Como é que nós chegamos na cachoeira? Hã? Não. E quem vai tirar o boi? Eles estão passeando aí, ó. Você ajuda o homem, tá andando? Vai lá correndo, empurrar os boi. Não, boi. Vai lá, Ou menino. não. Vai, Lulu. Olha o tamanho desses boi. E o que tem? Que vai você. Vai você, tá? Caldeirão Grande. Tá passando agora em Caldeirão Grande.
Aí galera, salva a visão. Onde é que nós está? Hã? Cachoeira do Gelo. É aqui? É. Será que o carro vai estar lá? É na cachoeira, não vai não. Vai dar pra chegar perto, não dá? Tá, até aqui. Desce a pé daqui, né? Muito legal. Tem ninguém no carro, você sabe, né? Do outro lado. Do outro lado, Luna. Só puxar. Isso. Traz e segura aí no canto. Pneu. Passa pra cá. Vem, pai. Tá pegando aí, galera, o visual. Saca aí, ó. Ali deve ser um garimpo, ó. Aonde? Ali. Vem, Luna, entra. Ó, mas depois que sai.
contrário. O quê? O óculos. Ao contrário. Quer água? É, né, pai? Abre a boca. Abre. Abre. Tamo. Ó, se ele subiu, ele desce. Tá vendo, pai? Ó. Lembra que nós subiu por aqui? Tá lembrada? Aí, ó. Ele desce devagarzinho, ó. É só que você tava assustada na primeira hora, tá entendendo?